Neste vídeo, JDV relembra com você o lançamento do livro sobre a quizeta alpina em Jaraguá do Sul, na data de 17 de outubro de 2015. Um monumento em homenagem ao imigrante italiano. Sejam todos muito bem-vindos à nossa sempre querida quizeta alpina, como chamamos carinhosamente este monumento. A data de hoje, 17 de outubro, foi escolhida para marcar o lançamento do livro pela importância histórica da mesma. Há 103 anos, em Canale d'Agordo, nasceu Albino Luciani, que foi eleito Papa, assumindo o nome de João Paulo I, e sendo popularmente consagrado como Papa Sorriso, a quem este monumento ao imigrante alpino é consagrado. Vi saluto con affetto, certo che ci saranno altre occasioni per poter stare e lavorare ancora insieme. Luca Lucchetta. In nome del Pai, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il turismo religioso già è una realtà crescente e lo sarà cada vez mais. Com a conjugação dos atrativos, acessibilidade, este monumento ao imigrante alpino e a Via Sacra, com certeza ostentaremos o segundo maior destino turístico religioso de Santa Catarina, superado apenas e meritoriamente pelo Santuário de Santa Paulina. E a pergunta que fica, por que não? Obrigado.